Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 37, dos versículos 12 ao 22. Quem pratica maldade rangendo os dentes conspira contra quem pratica justiça. Mas destas pessoas rirá o Senhor, pois vê que seu dia se aproxima. Pessoas más desembainharam a espada e armaram arco para bater as pessoas pobres e necessitadas e para aniquilar as que andam na retidão. Mas a sua espada lhes ferirá o coração e seus arcos serão quebrados. Mais vale o pouco de quem pratica a justiça do que a prosperidade de muita gente má. Enquanto o braço das pessoas más se quebra, o Senhor sustém as pessoas justas. O Senhor conhece os dias de quem vive a integridade e para sempre permanecerá a sua herança. Jamais viveram em confusão no tempo do infortúnio. Antes, experimentarão a saciedade dos dias de fome. As pessoas más perecerão, e como a fumaça que se opõe ao Senhor será desfeito. A pessoa má pede emprestado e não paga mais, mas a pessoa justa tem compaixão e dá. Quem Deus abençoa herdará a terra, mas as outras pessoas serão destruídas. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de Marcos, capítulo 6, começando no versículo 35. De tardinha, os discípulos chegaram perto de Jesus e disseram: já é tarde e este lugar é deserto. Manda esta gente embora, a fim de que vão aos sítios povoados perto daqui e compre alguma coisa para comer. Mas Jesus respondeu: deem vocês mesmos comidas a eles. Os discípulos disseram: para comprarmos pão para toda essa gente, nós precisaríamos de 200 moedas de prata. Jesus perguntou: quantos pães vocês têm? Vão ver. Os discípulos foram ver e disseram: temos 5 pães e 2 peixes. Então Jesus mandou o povo sentar-se em grupos na grama verde. Todos se sentaram em grupos de 100 e de 50. Aí Jesus pegou os 5 pães e os 2 peixes, olhou para os céus e deu graças a Deus. Depois partiu os pães e os entregou aos discípulos para que eles distribuíssem ao povo. E também dividiu os 2 peixes com todos. Todos comeram e ficaram saciados. E os discípulos ainda recolheram 12 cestos cheios de pedaços de pão e de peixes. Foram 5.000 os homens que comeram os pães. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, oremos pelos profissionais da saúde. Oremos pelos médicos, médicas, enfermeiros, enfermeiras, auxiliares e profissionais de apoio. Oremos. Amado Deus, abençoa e protege os profissionais da saúde. Os médicos, as médicas, enfermeiros, enfermeiras, auxiliares e profissionais de apoio. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas e postos de saúde. Senhor, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração
dos tratamentos cientificamente aceitos, perseverança no serviço do cuidado e confiança em Ti, ó Deus. Amém. Oremos também pela proteção de todas as pessoas. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé. Que és a força das que trabalham e descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção durante a noite que começa. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou. Teu Filho, nosso Senhor, Jesus Cristo. Amém. Oremos também pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Senhor, sê conosco neste pranto, habita conosco, caminha conosco. Não adormeças enquanto dormimos, mas toma conta de nós, protege-nos. E mantém-nos em paz e segurança, pois és nosso Criador e Autor de nossa fé. É o que te pedimos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara-nos e conforta-nos neste luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplarmos a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Façamos também uma breve oração por bênção de saúde. De forma especial, eu gostaria de colocar aqui as pessoas que pedem oração no chat, pedem oração na descrição do vídeo, pessoas que estão sofrendo com a Covid-19, amigos, familiares, pessoas enlutadas. E eu gostaria de que a gente pudesse orar, pedir a Deus por bênção de saúde em nossas vidas. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós teus filhos e filhas em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. Que a bênção da saúde, segundo tuas muitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Faça a sua oração, sua prece pessoal. Na certeza pela fé de que Deus, Pai de amor materno, acolheu nossas preces e nossas orações, rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu.
Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. E tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. Agora e para sempre. Amém. Que as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo estejam conosco, agora e para sempre. Amém.